Galerinha? Galerinha, olha só, algo místico vai acontecer agora aqui na sala de aula. É algo que alguns, a primeira vez que escutaram do Einstein, acharam que ele estava louco. Pô, esse cara está viajando, que viagem é do cara. E tu vê, cara, tem uma prova matemática absolutamente simples e trivial para isso. É, hoje não é mais uma teoria, hoje é um fato. Existem experimentos que confirmam a teoria da relatividade, os mais diversos experimentos. Microscopicamente e macroscopicamente, com relógios atômicos e com relógios com dígitos lá, mostrando o tempo passando diferente, exatamente como a teoria do Einstein previu, certo? Então, não pensem hoje como a teoria da relatividade como algo difícil de entender, inexplicável, porque não é. É algo bobo de entender. Eu também eu fui para o vestibular sem ter noção da teoria da relatividade. Depois que um dia eu resolvi ler um capítulo de um livro que eu tenho lá em casa que falava um pouquinho melhor, que eu entendi, meu Deus, mas é boba a ideia por trás da teoria. Então vamos lá. A teoria da relatividade especial, ela não é melhor não, tá? É a geral. A geral é a ninja, que só na faculdade, porque ela trabalha nas três dimensões ao mesmo tempo. Aqui a gente vai fazer a teoria da relatividade especial. E melhor, o que difere a geral da especial não são só as três dimensões. A geral serve para qualquer referencial, mesmo o referencial acelerado. O que é referencial acelerado? Mudando de velocidade. Aqui a teoria da relatividade especial foi a primeira que o Einstein desenvolveu, que era só para referencial com velocidade constante. Então aqui ninguém vai poder acelerar, mudar de velocidade. As nossas naves, por enquanto, vão ter que andar numa velocidade constante, nossos objetos, de maneira geral. O Einstein era um cara que estava lendo bastante coisa interessante. Ele tinha uma inteligência diferenciada, ele era um cara muito criativo. Ele era um pouco, ele não gostava da maneira técnica como se ensinava física nos lugares onde ele aprendeu física, né? E ele sempre queria fazer tudo de um jeito um pouco diferente, mais prático. Então, por exemplo, se fosse comparar, ele sempre preferia usar o teorema das energias do que a parte de cinética, né? E de fato, né, se tu faz os problemas de queda de corpos pela parte de energia, né, é muito mais prático e simples do que tu resolver pela equação horária da posição, que geralmente dá mais trabalho. Então ele era um cara que gostava, ele era um pouco arredio, até algum professor chamava ele, ah, esse cara é meio burro tal, porque não entendia, né? Não entendia, de repente, a maneira diferente dele pensar e crítica dele pensar. Ele sempre pensava, não, isso aí deve fazer diferente, tem uma maneira melhor de enxergar isso aí. E aí ele começou, ele estava lendo, ele trabalhava no escritório de patentes em Berna, lá fazia um servicinho medíocre lá. E ela, ah, tá, tu quer patentear isso? Ah, bem, que tal, tá lá, tá. Ele tinha um tempo livre. Aí naquele tempo livre ele lia muito e viajava muito na maionese, criava as teorias dele a respeito de alguns fenômenos. E ele tinha lido alguma coisa da velocidade da luz. Ele percebia, né, de algumas leituras, que aparentemente a velocidade da luz tinha sempre o mesmo valor medido de qualquer lugar. Algo aparentemente absurdo, né? Aquela coisa óbvia que a gente já conversou, passa uma Ferrari a 300 por hora, tá? O policial com um medidor de velocidade, ele olha, meu Deus, 300 por hora. Avisa o outro policial, ó, 300 por hora, pá. Aí o policial vem contra a Ferrari a 100 por hora, ele já tá com o radar dentro do carro. Quando ele vê a Ferrari, ele aponta, o que, que ele vai medir? 400, lógico, a Ferrari caminha a 300 km por hora, o carro a 100, certo? Então a aproximação dele é 400 km a cada hora, e o radar mede essa diferença de velocidade, né, entre o próprio radar e a Ferrari, lógico. Logo depois que a Ferrari passa pelo cara, ele faz a volta e começa a ir atrás da Ferrari, só que a 100 km por hora. Se ele bota o radar atrás dela da Ferrari e ele lê, é óbvio, né? Isto é óbvio, isto é a física newtoniana, é Galileu na parada, é uma coisa óbvia, e é a nossa vida, né, cara? Meu Deus, a nossa vida é assim, certo? Mas a luz não é assim. A luz não é assim. A luz é diferente. A luz, ela tem a mesma velocidade sempre, medido de qualquer jeito, de qualquer lugar, de qualquer ângulo. Isto é absurdo para o nosso dia a dia. Então tu tem que acreditar nisso para o resto vir.
Aí, se tu não acreditar nisso, não acredita nos experimentos científicos que existem provando isso, certo? Mas se tu acreditar nisso que eu vou te falar agora, aí automaticamente tu vai entender e vai botar no teu coração, lá dentro do teu coração, a teoria da relatividade, vai começar a perceber que o mundo é bem mais esquisito do que a gente vê. A luz, ela tem que velocidade? 300 mil quilômetros por segundo, 300 milhões de metros por segundo, 3 vezes 10 na 8 metros por segundo, algo como 8 voltas na Terra em 1 segundo, se ela ficasse girando em volta da Terra. Certo? Algo absurdo, algo fora dos padrões humanoides, não dá para o ser humano pensar direito sobre o que é 300 milhões de metros por segundo. Mas lá passou o raio de luz. Se eu meço esse raio de luz parado daqui, ó, tô parado, eu vou lá e meço o raio de luz com radar medidor de velocidade de luz, puff, dá 300 mil quilômetros por segundo. Se eu vou contra a luz a 200 mil quilômetros por segundo, com o nosso raciocínio, deveria dar 500 mil quilômetros por segundo. Mas não, eu meço a velocidade da luz correndo para lá a 200 mil quilômetros por segundo, ela vem de lá a 300 mil e continua dando 300 mil. Pior, eu corro atrás dela a 200 mil quilômetros por segundo e ela me ultrapassa como se eu estivesse parado. Ela me passa com 300 mil quilômetros por segundo em relação a mim. E eu que estou parado, professor, ela tem a mesma velocidade para ti. É uma doença, é um erro. É um erro, Deus deve ter errado na hora que ele fez a luz, não é possível. Estás parado, eu estou a 50% da velocidade da luz. Passa um raio de luz, ele está a 300 mil quilômetros de vocês, está a 300 mil quilômetros de mim, por segundo. Não fecha. Eu demorei anos da minha vida a acreditar nisso. Mas Deus é foda, cara. Deus pode tudo e eu tenho fé. Então eu acredito nos dados que a ciência me mostra, cara. Tu mede a velocidade da luz do Sol chegando na Terra quando a Terra está indo em direção ao Sol. Dá a mesma velocidade quando a Terra está se afastando do Sol. Claro que a velocidade da Terra é um peido perto da velocidade da luz, mas são 100 mil quilômetros por hora. É respeitável 100 mil quilômetros por hora em relação a 300 mil quilômetros por segundo. É uma fraçãozinha e não altera isso. E hoje, com experimentos, né, subatômicos, a gente mede a velocidade, um fóton de luz emitido de uma partícula parada e emitido de uma partícula que está quase na velocidade da luz. E o fóton continua na velocidade da luz. Então hoje a gente confirma que a velocidade da luz é o limite. Nada pode superar a velocidade da luz na natureza. Por isso que mesmo quando eu ia contra a velocidade da luz, né, a natureza não admite que a velocidade seja maior que 300 mil km por segundo. Que loucura! Que loucura! E esse é o primeiro postulado da teoria da relatividade da luz. Einstein acreditou naquilo. Não sei como na cabeça maluca dele ele viu. Não, isso faz todo sentido. Faz sentido. A luz, ela não está percorrendo o espaço que a gente enxerga aqui. Ela está ocorrendo o espaço absoluto com os seus campos eletromagnéticos, certo? Ela está percorrendo o espaço de forma absoluta. A velocidade da luz é absoluta. Não interessa da onde que tu mede. Primeiro postulado, então, que o Einstein escreveu lá na teoria da relatividade dele. A velocidade da luz no vácuo é constante e a mesma medida de qualquer referencial inercial. O que é referencial inercial? Com velocidade constante. Então, ou está parado, ou está a 10 mil metros por segundo, ou está a 200 mil quilômetros por segundo, mas tem que estar com velocidade constante. Galerinha, eu não coloquei ali, né? E é a máxima. E é a máxima. Não, não, assim, físico não, só partículas, certo? Fisicamente a gente não consegue colocar nada, porque a massa tende ao infinito, né? Quando uma partícula, mesmo um elétron, quando começa a atingir a velocidade próxima da luz, a massa do elétron, que é 9,1 vezes 10 na menos 31 kg, né? 0,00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 
mas ele está com uma teoria bem revolucionária aí. Mas, por enquanto, eu vou acreditar no nosso querido Einstein em tudo aquilo que tem acontecido. A câmera funciona baseado nisso. Tua TV funciona baseado nisso. Se o satélite orbita a Terra e eles se comunicam, é porque a teoria da relatividade é real. A gente via lá a velocidade da luz do barco, que era a melhor, que a gente viu. Isso, a gente viu. A gente já usava o Czinho em ótica, 3 vezes 10 na 8 metros por segundo, para quando fosse calcular o índice de refração, C sobre V. Quando a luz não estiver no vácuo, ela reduz de velocidade. Aí dá para calcular o índice de refração, que mede a redução, né? Lembra? Então é isso mesmo, a gente viu isso em ótica. Em ótica a gente viu isso. A luz não está mudando? Não, acabou de falar. A velocidade da luz no vácuo é constante. Sim. É a mesma. Mas naquela fórmula ali a luz não mudava? Não. Isso é a velocidade da luz não no vácuo. É no vácuo que ela é constante, tá? A gente no vidro, na água, ela muda de velocidade. Tá? Ó, no vácuo, toma cuidado com isso. Certo? Bom, então eu vou acreditar que vocês confiam na ciência e nos dados que a gente tem produzido, que mostram até agora, irrefutavelmente, que a velocidade da luz tem seu valor constante medido de qualquer jeito, que é um absurdo para o meu, para, né, a minha visão de humano normal. Dois. Essa aqui é totalmente filosófica, totalmente filosófica. Aliás, postulado é aquilo que se considera verdadeiro sem prova. 2. As leis da natureza são as mesmas independentemente do referencial. Resumindo, em qualquer lugar do universo as leis da natureza têm que ser as mesmas. Por que que seriam diferentes? Aqui massa atrai massa, por que que átomo não vai atrair átomo num universo adjacente ao nosso, se é que ele existe? E o Einstein então filosofando, pô, Deus é um só. Einstein é viajão mesmo, Deus é um só. Por que que as leis são diferentes se o Criador é um? Não faz sentido. Por que que um cara que observa de lá vai ter leis diferentes da natureza de um cara que observa daqui? Não faz sentido. Então ele acreditava que as leis da natureza eram imutáveis, independentemente de quem estivesse observando a natureza. Só usando essas duas ideias o mundo vai mudar, meu querido. Vamos lá. Olha só como pode duas ideias tão bobas juntas causarem um estrago tão grande na ciência newtoniana. G. Zebel. Vamos que vamos. Fala, amigo. Eles já fizeram todas as... já criaram fórmulas para todas as leis da natureza, assim? Não, tem muita coisa inexplicável. Tem coisas idiotas que não tem explicação ainda. Vou te dar um exemplo de uma coisa idiota que não tem explicação ainda. Tu pega um disco branco e pinta com as cores do arco-íris, gira e fica branco. Pega um disco preto, né? Pinta com as 7 cores do arco-íris, ou só 5, até 3 é o suficiente. Bota pra girar, tu olha aquilo e fica branco, né? Porque o branco é mistura. Só que se tu pegar um disco branco desse e pintar de preto algumas faixas, assim, ó, uma faixa aqui, aí aonde essa faixa termina, tu começa outra faixa, mais fora, tá vendo? E aonde essa termina, tu começa outra faixa, mas um pouco mais fora, beleza? E tu bota essa porcaria pra girar. Só podia ver preto. Só podia ver preto. Tu vê, na hora que chegar numa frequência perfeita de rotação, controlado com um aparelhinho, tu vai começar a ver as cores do arco-íris de dentro pra fora aqui. Então, o disco branco. O disco branco com marcas pretas apenas, daquele jeito ali. Tu bota ele pra girar, de repente tu vai ver as cores do arco-íris de dentro pra fora do círculo. Eu tava vendo uma aula do MIT, né, pela internet. Sim, aula do MIT de graça na internet. Internet é isso. Isso é internet, é o futuro. Certo? A pessoa pode ficar inteligente usando a internet, olha que legal. Aí ele estava lá vendo a aula da melhor faculdade do mundo de engenharia, então tinha lá o cara mais foda para dar aquela aula, a aula do arco-íris, que eu já comentei com vocês. Em determinado momento da aula do arco-íris, ele pega, é um cara de deboche, bota lá esse aparelhinho e o que vocês acham que vai acontecer? Como a aula era sobre refração, eu pensei, vai aparecer as cores, e na minha cabeça, me achando o máximo, pensei, vai aparecer as cores e eu sei porquê. Assistindo algo do MIT, se achando o cara. E apareceram as cores. E aí ele pergunta, e o que vocês acham que vai acontecer? Né? Certamente ele sabia que boa parte das pessoas estavam raciocinando como eu estava. O que vai acontecer quando girar no sentido oposto? Aí eu, não vai acontecer nada. Não vai acontecer nada, as cores vão continuar aparecendo na mesma ordem. Claro, né? Porque o que está fazendo a cor aparecer na minha cabeça de idiota? A cor estava aparecendo porque isso aqui é branco. Então ali tem todas as cores, mas o preto vai começar a bloquear, não é? Vai começar a passar na frente desse branco, não é? Se ele passar na frequência certa, ele pode bloquear alguma cor e destacar outra, né? Como interferência luminosa, mais ou menos como a experiência de Young que a gente viu, certo?
Aí eu vi, show de bola. Quando inverter o sentido de rotação, o preto vai continuar passando na mesma frequência onde ele estava. Certo? Então não tem por que a cor mudar de posição. Mudou. A cor mudou de posição. Em vez da cor vir do raio, né, de dentro para fora, vinha de fora para dentro. E aí ele pergunta, qual é a explicação de vocês para isso? Aí caiu o meu chão, né? Porra, não sei merda nenhuma de física. Aí daqui a pouco ele, não, ainda não tem explicação física para isso. Tem várias pesquisas acontecendo para explicar esse fenômeno idiota e ninguém conseguiu explicar ainda esse fenômeno idiota. Tá entendendo, cara? A física ela é foda, ela tá super, ultra, mega avançada. Mas tem fenômenos ainda que a gente não consegue explicar. Fenômenos idiotas, como cor aparecendo num disquinho girando. Mas será que daí não é algum erro em alguma outra... Cara, são as mentes mais fodas do mundo pensando nisso. Eu sou uma lesma perto desses caras. Entendeu? Os caras são muito além de mim. Eles ainda não conseguiram achar a explicação. Tu acha que nós, normais, antes de fazermos o nosso mestrado e doutorado, vamos pensar nisso? Não, é, tem que ter humildade. Por enquanto isso é foda mesmo, cara. Vamos primeiro então fazer o nosso mestrado, nosso... aí se a gente achar que tem chance, a gente de repente dedica uns 6 meses nossas vidas, né, para explicar isso e de repente revolucionar, criar uma nova maneira de gerar cores, olha só, projetores novos, televisores novos, tudo mais, wow. Certo? Bonito isso, né? Mas vamos voltar à Terra aqui, olha só, Terra não, né, vou botar um ETzinho aqui só para ficar divertido, se tu não gosta, bota uma cabeça redonda, virou humano, pronto, certo? Eu boto um ETzinho que eu acho mais massa, tá? Mas é que tem gente... que acha que perde credibilidade só porque eu botei um bonequinho diferente ali. Galera, eu não tô te enrolando, a física que eu tô te usando é verdadeira, certo? Então vamos lá, é um ETzinho disfarçado de gente. Então olha só, dá pra ver daí? Dá. Estamos com uma nave aqui, uma caixa de acrílico, pronto, uma caixa de acrílico. E ela está se deslocando com uma velocidade bastante grande pra frente. Vamos pegar a velocidade aí daquele novo avião australiano, 10 mil km por hora. Beleza? Alguém está de fora olhando essa caixa de acrílico. Dentro da caixa de acrílico tem um pulso de luz ali que vai piscar. Na hora que ele piscar, então o raio de luz certamente, né, um dos infinitos raios de luz, certamente vai em direção ao espelho. À medida que a caixa vai para frente, então, a luz bate, né, nesse, na verdade não é um espelho, não, é um detector. E quando a luz bate lá no detector, o cronômetro deste equipamento mede o tempo que demorou para a luz sair daqui e bater lá em cima. Esse tempo que demorou foi um tempo T'. Tudo bem para vocês? Então quem está dentro da nave, acompanhando o experimento, olharia a luz assim, ó. Se pudesse acompanhar a luz, concorda comigo? Porque aí a luz saiu do chão da nave e foi para cima da própria nave. E o cara está na nave. Tranquilo? O computador dele, porque ele não vai medir com o cronômetro, porque não dá, né? Com o computador dele, ele mede aquele tempo T'. Que distância é essa aqui, então, que a luz percorreu? É a velocidade da luz vezes tempo, né? Tudo bem para vocês? Só para, de repente, alguém que estiver com um pouquinho mais de dificuldade na física ultra básica, distância, velocidade e distância sobre o tempo, está dividido, passa. Se eu quero calcular uma distância, basta multiplicar a velocidade pelo... Tranquilo? Show! Essa distância então aqui está honestamente escrita, certo? Porém, esta pessoa que olha de fora, à medida que a luz sobe, a nave avança. Essa pessoa enxerga a luz subindo dessa maneira. Tudo bem para vocês? Né? Ó, eu vou, saio correndo e lanço o giz. Eu, para mim, na minha cabeça, o giz foi só para cima, se eu acompanhei o giz durante o tempo inteiro. Para vocês, se a gente microfilmasse, tu viu o giz sair da minha mão, e ele avançou para frente, além de para cima, né? Então, para mim, quando eu faço esse tipo de movimento, ó, né? Quando eu faço esse tipo de movimento, o apagador só subiu e desceu para mim. Ele não foi para frente, certo? Para vocês não, né? Foi uma trajetória parabólica nesse caso. Tudo bem para vocês? Né? Então, não tem sacanagem nenhuma. O cara que está de fora viu a luz com aquela nova super ultra mega câmera lenta. Ele viu a luz saindo aqui, mas a nave avançava à medida que a luz subia. Claro que a trajetória dele é diferente, é essa. Ele, olhando de fora, mediu o tempo também com um computador especial, essa super máquina, né? Fotografou o momento de saída, fotografou o momento de chegada do pulso de luz e conseguiu, com um relógio atômico embutido na máquina, medir esse tempo com precisão. Então esse sujeito usou um equipamento para medir o tempo que a luz saiu dali e chegou até ali. Mas para a nossa vida, tinha que dar igual o tempo medido de dentro da nave e fora da nave, né? Dois fenômenos
vistos por pessoas diferentes, tinha que dar ao mesmo tempo. Não é? Concordas comigo? Porém, se nós vamos escrever essa distância aqui, ó, que distância é essa? C vezes T. C vezes T. Beleza? Que distância dessas é maior? Esse aqui é maior, não é? Certo? Mas a velocidade da luz é igual. Então esses tempos têm que ser diferentes. O cara que estava dentro da nave, o relógio dele passou num ritmo diferente para quem está fora da nave. É a única explicação admissível para esse fenômeno. A única. O tempo não é constante, meus amigos. O tempo passa diferente dependendo da velocidade que ele está. Quem é o tempo maior? Para dar o... né? Para... esse cara aqui tem que ser maior que esse, né? Então esse tempo para quem estava fora da nave, certo? Ficou maior do que o tempo para quem estava dentro da nave. Concorda comigo? Beleza? Então houve a dilatação do tempo. Concorda comigo? Certo? E quanto maior a velocidade, na verdade, o tempo começa a passar cada vez mais devagar. O tempo tende a parar quando um objeto tende a se aproximar da velocidade da luz. O tempo para quando o objeto atinge a velocidade da luz, tecnicamente falando. Certo? Só que é impossível atingir a velocidade da luz. É possível chegar bem próximo dela, aparentemente, porque a inércia tem de um infinito, né? Como é que tu vai vencer uma inércia infinita? Certo? Galerinha, então assim, ó, é uma coisa lógica. Tu tá observando, é claro que a hipotenusa é maior que o cateto. Mas na nossa vida esses tempos são iguais. Certo? Se esses tempos fossem iguais como nós esperávamos que fosse, aí então tá tudo errado. Já que a velocidade da luz é constante, isso está confirmado, né? Então essa multiplicação não ia se encaixar nessa situação. Para isso poder estar acontecendo, esse produto tem que ser maior que esse produto. Então T tem que ser maior que T'. Olha que loucura. E a teoria do português lá, que você já diz aí, é ótimo. Exatamente. A teoria do português ainda ela enfrenta problemas experimentais. Né? Ele falou... mas ele não tem dado que confirma o que ele falou. Certo? A teoria dele ajudaria a explicar algumas coisas de astronomia. Mas no laboratório, todo dia que a gente mede a velocidade da luz, dá sempre o mesmo valor, muito preciso. Certo? Com diversas técnicas diferentes, em diversos laboratórios diferentes. Então, por enquanto, a gente tem que acreditar naquilo que a gente tem de dado. Certo? Mas muita coisa vai mudar ainda na física. Coisas do arco da velha ainda vão acontecer sem dúvida ainda. Se essa nave tivesse a velocidade da luz... Aí é que tá. Esse é o tchan, né? Se essa nave tiver na velocidade da luz, aí, nesse caso, vamos ver o que vai acontecer ali. Por ali eu vou conseguir te explicar melhor, tá? Então olha só, galerinha, me ajudem aqui, ó. Já que é um triângulo retângulo, eu posso aplicar o famoso Pitágoras, né? A hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Beleza? E isso aqui é a velocidade da nave, né? É o tempo que esse sujeito estava medindo, vezes a velocidade da nave. Tudo bem para vocês? Certo? Aliás, deixa eu até ver se de repente eu não cometi um engano aqui em um detalhe. Só para na humildade, para eu não sacanear ninguém aqui. É isso mesmo, certinho. Tá? Esse tempo aí, ó, o cara que está olhando de fora vai ver a nave avançar uma certa distância, não é? Ele mediu o tempo T para a luz sair daqui e chegar até aqui. Esse tempo T foi o tempo que ele observou a nave avançando, não foi? E a velocidade da nave era V. Para calcular a distância que a nave avançou, é só fazer V vezes T. Então, justo isso aqui também, né? Não tem sacanagem nenhuma nisso. A hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Elevei mais, passou menos, tudo bem? Mais, passou menos. Assim, eu estou juntando os tempos do cara que está parado. Beleza? Aproximando. Peguei o C ao quadrado que está multiplicando e passei dividindo. Botei o C ao quadrado tanto embaixo desse cara quanto embaixo desse, nada demais. Cancelei C com C. E como tem T ao quadrado e T ao quadrado, eu coloquei o T ao quadrado em evidência. E esse ao quadrado aqui eu passei para o outro lado, raiz quadrada. Só escrevi o contrário para ficar mais elegante. Como esse T ao quadrado está multiplicando, eu posso tirar ele da raiz. Ficou T vezes aquela coisa bonitinha ali. Esse carinha aqui bonitinho, ó, é o chamado fator de Lorentz. É ele que determina o quanto a massa vai dilatar, certo?
o quanto o tempo vai dilatar e quanto o espaço vai contrair. Certo? Porque à medida que a gente se aproxima da velocidade da luz, o espaço, o próprio espaço, ele apresenta-se menor, contraído, comparado com quem está com uma velocidade mais lenta. Certo? Então assim, galerinha, ó, agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa coisa horrorosa e vou chamar de gama, ó, que é o fator de Lorentz. Então sempre que a gente quiser calcular o tempo para quem está dentro da nave, a gente pega o tempo de quem está fora e multiplica pelo fator de Lorentz. Então, para o cara que estava fora da nave, pode ter passado 2 anos, certo? O cara que está dentro da nave, certo? Para ele pode ter passado 1 segundo, certo? Bizarro. Agora deixa eu ver uma coisa aqui. Se esse valor aqui for zero, se esse valor aqui for zero da velocidade, zero dividido por C, zero. 1 menos zero, 1. Raiz de 1, 1. Aí os tempos se igualam. Beleza? Porém, vamos botar... Como? Exatamente, por isso que o tempo vai ser igual para ambos, né? Faz sentido. E se for igual à velocidade da luz, C dividido por C, 1. 1 ao quadrado, 1. 1 menos 1, 0. Raiz de 0, 0. Se eu pegar esse 0 que está multiplicando e passar dividindo, divisão por 0 dá o quê? Um número infinito. Certo? Aí, na verdade, um dos tempos, né, vai tender ao infinito. Beleza? Na próxima aula, quando o cara faz uma dedução dessa, parece que é uma coisa muito absurda, tá? Só para mostrar que ia tender ao infinito, eu passei o zero, estava multiplicando e dividindo, porque nós sabemos que uma divisão por zero tende ao infinito, né? Quanto menor aquele número, maior o resultado da divisão. Certo? Tem dois resultados diferentes, porque se não passar dividindo, vai ser 3 vezes 0, vai ser 10, vai ser igual. Exatamente. Dependendo da maneira como tu ataca o problema, ele pode apresentar um resultado diferente. É um problema de limite na matemática, no cálculo. Esse é um problema interessante de limite. Assim, galera, ó, não se estresse. Eu quis te mostrar matematicamente a origem do fator de Lorentz, mas não se estresse. Porque na próxima aulinha, já daqui a pouco, eu vou te mostrar que os cálculos são super simples, tá? Na hora de resolver o problema de física é ridículo. O cara às vezes até te dá já o fator de Lorentz calculado. E se ele te pedir para calcular o fator de Lorentz, ou vai ser para 80% da velocidade da luz, ou para 60%, porque são os únicos que dá de fazer na mão, que o resultado sai bonito. Tá entendendo? Então relaxa. A aula pode ser meio mística, tá? Mas na hora de fazer exercício da próxima aula vai ficar tudo light, tranquilo. Pode confiar. Muito obrigado pela atenção de vocês.